afternoon, class. Welcome to your first flying lesson. Stick your right hand over the broom and say up. Up. Wow. Had to forfeit her crown. I don't know why, something about diet pills, but anyway, now she has a place in the state contest in Redondo. Of pleasure or regret may be my treasure or the price I have to pay. She may be the song that summer sings. Assim que descarregar seu suprimento alimentar. E quando chegarmos lá, acharemos um jeito de transportar você para casa. Então vamos subir a bordo. Não, peraí, Buzz. So you're a control freak? I exercise control in all things. It must be really boring. Não. Você tá sempre dando desculpas. Não mesmo. Se você não mudar de vida, vai terminar virando um cara solitário. Senhorita Elisa. Venho lutando em vão e não mais posso suportar. Esses meses passados têm sido um tormento. Vim a Rossings com o objetivo de vê-la. Tinha que vê-la. Luto contra meu bom senso, as expectativas de minha família, a inferioridade de seu nascimento, minha posição e essas circunstâncias. Mas estou disposto a colocá-las de lado e pedir que dê um fim à minha agonia. Eu não... The Dark Side. A Jedi. No. Damn, my head's slipping. Okay, fine. I'll go out with you. No, don't do me any favors. No, I want to. Say it again. I want to go out with you! All right, we'll go out. They fell in love, didn't they? Yes, they did.